Uma boa tarde a todos e todas, ou olá, ou boa noite, ou bom dia, para quem estiver nos assistindo depois. Nós estamos hoje no dia 23 de outubro de 2021, e é com muita alegria que nós começamos mais um encontro nosso, e este em particular em que estamos é o terceiro encontro do seminário Artes em Contextos Educacionais, que é uma promoção da linha 2 do programa de pós-graduação em educação, mestrado profissional da nossa Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. E esse seminário está sendo feito, realizado, planejado juntamente com os nossos grupos de pesquisa e extensão. Arte, criação, interdisciplinaridade e educação musical, diferentes tempos e espaços, que são o nosso GRUPEM e ArtSede. E eu gostaria então de receber a todos e a todas com um grande abraço acolhedor e dizer para vocês, tanto de minha parte, quanto da parte dos nossos grupos de pesquisa e extensão, que é uma alegria tê-los e tê-las aqui em cada sábado que nós nos encontramos. Agradeço muito o programa de pós-graduação também por oportunizar este momento ao nosso querido coordenador, professor Eduardo Pacheco, que já esteve aqui conosco no primeiro encontro deste seminário, que foi o dia 2 de outubro. Na semana subsequente, no dia 9, nós tivemos a nossa querida professora Carmen Capra também falando sobre o seu trabalho. E hoje nós teremos a alegria de ter aqui conosco a professora Marta Narvaz. Em seguida, eu vou apresentá-la a vocês e vocês com certeza vão adorar esse encontro de hoje, porque ela trará o seu trabalho, o trabalho de suas orientandas, e vão nos ajudar também a entender esta linha 2 do programa de pós-graduação. Mas, como é de praxe, sempre gostamos de começar com um momento literário, poético ou com algum excerto de poesia ou literário para nós nos deleitarmos. E em cada encontro eu penso muito ao fazer, e quero dizer que faço com muito carinho isso, e gosto muito da parte da literatura. Minha área é música, mas eu tenho esse apreço especial também pela literatura. E cada convidado, convidada que vem aqui conversar conosco, eu penso particularmente o que que eu poderia trazer. E eu pensei muito no trabalho da querida Marta, da importância do seu trabalho e também de suas orientandas e de tantas pessoas que ela tem também ajudado a pensar nessa temática tão importante que ela vai compartilhar conosco. E eu trouxe para nós uma poeta que é a Alfonsina Storni. Fiquei pensando assim, eu gostaria de trazer alguém perto de nós. Aí eu pensei, disse, vamos trazer alguém da Argentina. E aí comecei a pesquisar e encontrei esta maravilhosa mulher que nasceu, na verdade, na Suíça, há muito tempo atrás. Ela nasceu em 29 de maio de 1892, mas depois, com seus familiares, bem novinha ainda, ela foi para a Argentina. E lá ela veio a falecer em 25 de outubro de 1938. E esta mulher importantíssima, ela foi, então, ela teve um trabalho muito importante dentro também da proposta feminista naquela época, imaginem vocês. Então, ela atuou dessa forma, ela foi professora, foi atriz e jornalista. E aos 19 anos de idade, ela se tornou mãe e criou seu filho sozinha, né? Algo que, imaginem vocês, não era muito fácil naquela época. Nem hoje é muito fácil. Agora, vocês imaginem com todos os preconceitos existentes anteriormente. Todavia,
isso não a impediu de se tornar a primeira mulher reconhecida entre melhores escritores naquela época. Que importante, né? Em 1938, depois de um longo período de andanças entre poemas, homens, luta e solidão, infelizmente, Alfonsina dá cabo à sua vida, porque também estava muito difícil viver. E ela acaba dando cabo à sua vida na praia de Mar del Plata, em Buenos Aires. Mas a vida dela foi muito importante e ela nos traz muitas coisas lindas. E eu pensei em compartilhar com vocês, então, a poesia dela chamada Um Dia. E ela diz assim: você anda por esses mundos como eu. Não me diga que você não existe. Existe. Devemos nos encontrar. Nós não nos conheceremos disfarçados e desajeitados. Nós caminharemos pelas estradas largas. Nós não nos conheceremos distantes um do outro. Você sentirá meus suspiros e eu te ouvirei suspirar. Onde será a boca que suspira? Nós diremos a estrada retornando para refazer. Talvez nos encontremos cara a cara um dia. Talvez nossas fantasias possam ser removidas. E agora eu me pergunto, quando isso acontece, se acontecer? Eu vou saber sobre suspiros? Você vai saber como suspirar? Que lindo! Leiam Alfonsina Storni. Poucos materiais nós temos ainda no Brasil. A maioria dos seus trabalhos, ou quase tudo, está em espanhol. Mas procurem a poesia desta mulher maravilhosa. Começando assim, então, neste dia que aqui está se armando um temporal, eu não sei como é que está para vocês, mas a gente vai adiante enquanto pudermos andar, então saibam que se houver algumas instabilidades da nossa rede aí, é por conta do tempo, e ainda nós não conseguimos dominar o tempo, estamos nos esforçando para isso. Então, passando a seguir, nós também temos uma tradição aqui nos nossos encontros, que é trazer música, que é a nossa área, que nós amamos. E nós queremos, então, compartilhar com vocês um trabalho que é originado da graduação de uma aula de História da Música. Eu dou aula de História da Música e tenho procurado com os alunos incentivá-los a criar a partir dos conhecimentos que nós trabalhamos em aula. E essa apresentação que vocês vão assistir traz uma importante contribuição de uma artista, de uma pintora, e pasmem vocês, ela nasceu em 8 de julho de 1593, em Roma, e faleceu em 1653, em Nápoles, a Artemisia Gentileschi. Ela foi filha de um pintor daquela época. Então, vejam, a gente está também trazendo as mulheres que fizeram a história da arte no mundo, porque também nós temos que conhecê-la. Ela foi uma pintora barroca, então, italiana, e uma das mais bem-sucedidas da época. Esse trabalho, que é da Sarinha, que a gente com carinho chama, a Sara Firmino, ela fez toda uma criação a partir do trabalho da Artemisia. E eu convido vocês, com muito carinho e admiração pelo trabalho da Sara, para assistirmos agora, apreciarmos esse belo trabalho. Apreciemos, portanto. Carregado de mim. Passadas, ando por vir.
Coisa tão linda, né? Eu sempre me emociono quando eu assisto este trabalho da Sara e espero que vocês também tenham se emocionado. O trabalho maravilhoso, tanto da artista Artemisia quanto da artista Sara. Muito obrigada, Sara, então, mais uma vez. E nós vamos agora dar continuidade a esse trabalho, que vai ser também maravilhoso, esse conhecimento que nós teremos no encontro de hoje. E é com muito carinho e admiração que eu chamo, então, a professora Marta Giudice Narvaz, minha querida colega do programa de pós-graduação em educação, mestrado profissional da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. E eu vou apresentar a Marta a vocês, então. A professora Marta, ela é graduada em psicologia pela PUC. Ela é mestre e doutora em psicologia pela UFRGS. Concluiu o seu estágio pós-doutoral no Departamento de Artes Visuais da UFRGS, sob a supervisão da professora, que é querida também, nossa parceira, a doutora Paola Zordan. Com formação em psicoterapia familiar e especialização na área da violência doméstica, a professora Marta tem a sua trajetória profissional e acadêmica marcada pelo trabalho importantíssimo, gente, com as mulheres e o enfrentamento das violências de gênero. Ela é professora adjunta, então, na Universidade Estadual do Rio Grande do Sul desde 2010, local em que ela tem desempenhado diversas atividades, dentre elas a coordenação do PIBID, foi minha colega também, no seu projeto lá no Alegrete, Múltiplos Letramentos. A professora Marta é líder do grupo de pesquisa que é registrado no CNPq e chancelado pela UERGS, chamado Gênero e Diversidades. E ela também é membro do grupo Arte, Corpo em Signo, que é, então, do PPGED, das Artes Visuais da UFRGS. Desenvolve projetos de ensino, pesquisa e extensão na área da psicologia e da educação, a partir das contribuições da psicologia clínica comunitária, dos estudos feministas, decoloniais e de gênero, em interlocução com o campo das filosofias da diferença. Ela atua principalmente nos seguintes temas: gênero, corpo, sexualidades, mulheres, feminismos, discursos, direitos humanos, violência, diversidade, modos de subjetivação e educação. Atualmente, a professora Marta tem se dedicado a investigar o papel da arte em suas diferentes linguagens e das filosofias africanas e ameríndias nos processos de subjetivação feminina e suas implicações, o que é muito importante para nós, no campo da educação. Então, é com muito carinho, alegria, que eu passo a palavra à professora Marta, que vai nos dar este show hoje. É contigo, querida. Oh, queridos são vocês. Muito obrigada, Cristina. Quero agradecer, em primeiro lugar, imensamente a Cristina e a sua equipe, né, pela organização desse seminário, que já estamos no terceiro seminário. Temos ainda na semana que vem, que vai ser com a professora Cristina.
Então, agradecer, dizer do prazer, né, de estar aqui conversando e podendo falar, né, expor um pouco das nossas pesquisas, dos estudos, do que a gente faz. Vocês me ouvem bem? Porque eu estava aqui agora meio com probleminha, às vezes não estava ouvindo muito, então por isso que eu estou com o microfone aqui bem pertinho da boca. Mas se não estiverem ouvindo, vocês me avisem aí que eu falo mais forte, mais alto. Mas bem, gente, então assim, em primeiro lugar, agradecer, dar os parabéns, né, para a professora Cristina e equipe pela organização desse seminário e dizer do meu grande prazer de estar aqui participando, porque eu venho trabalhando, como disse a professora Cristina, vou ver se eu aumento aqui o som, então. Eu venho trabalhando já há muitos anos, né, com as questões das mulheres, as questões do feminino, em especial a questão da violência contra as mulheres, né? E a gente sabe que as violências contra as mulheres não se dão só no campo do físico, né? Do bater, do espancar, né? Que chega até o feminicídio, né? Mas existem violências que a gente chama de violências simbólicas, né? O que seria isso, né? São as violências que a cultura faz sobre as mulheres, né? Na medida em que impõe a elas alguns modelos de comportamento e que as priva, né, de determinadas situações, de ter acesso a muitas coisas, enfim. Isso não só, por exemplo, se a gente pegar lá no Afeganistão, que agora há pouco que as mulheres puderam ter o direito à educação, aqui no Brasil também, as mulheres só foram ter o direito à educação, a cursar o ensino superior, por exemplo, lá por 1850, né? E foi uma briga, né? Elas tiveram que brigar para poder ser aceitas nas universidades, enfim. Então, por que eu estou querendo trazer isso, né? Porque existem diferentes formas, né, de violência contra as mulheres, e aqui eu estou falando mulheres no geral, mas a gente brinca que podem ser mulheres de quaisquer gêneros, né? Podem ser mulheres transgêneros, mulheres, enfim, né? Então, a gente trabalha, né, a princípio com esse corpo, né, de mulher, mas que transcende de alguma forma, né, ao masculino, feminino, né? Aliás, é uma das questões que a gente discute muito no nosso grupo, que é a gente tentar sair dessas normatizações, né, dessa binariedade, né, quer dizer, masculino, feminino, homem, mulher, as coisas têm que ser assim, enfim, né. Então, bom, então, para juntar, né, essa questão dessa minha trajetória de já 30 anos de trabalho, né, com violência contra as mulheres, e aí como é que eu fui cair, né, professora Cristina e colegas, estou vendo umas alunas aqui, lá de Alegrete, enfim. O que é isso aí foi ter a ver com a arte, né? Porque também na arte, né, por meio da representação das mulheres de determinadas formas, né, a arte acaba reforçando ou não, ou podendo ser um dispositivo político de questionamento dessa ordem patriarcal que está aí, né? Mas ao longo de muitos séculos, a arte também reforçou esse papel da mulher, com o nu, com a ninfa, né? Enfim, né? Com os padrões de beleza e tal, né? Então, a arte também tem o seu papel, né? Ela também pode ser convocada ou a reproduzir a ordem que está aí, né? Ou a questionar, né, essas representações sobre as mulheres e sobre os corpos femininos que estão, né, que estão por aí. Então, o nosso grupo de pesquisa se dedica, né? E aí depois nós vamos, vou chamar as nossas colegas, né, do nosso grupo que estão desenvolvendo trabalhos, tem com esse objetivo, né? O objetivo, então, de a gente poder compreender como é que as representações ao longo dos séculos em diferentes culturas, em que lugares elas colocavam as mulheres, né? Seja na cultura, enfim, ocidental, né, ocidentalizada, e a gente tem investigado também em outras culturas, né, como as culturas africanas e ameríndia, que têm outras formas de se entender as relações de gênero e as relações, né, de constituição das possibilidades do jeito de ser mulher, do jeito de ter conexão com o corpo, com a terra,
com a maternidade, com a produção. São outras lógicas, outras formas que fogem, né, a isso que a gente está acostumado aqui no Ocidente, que tem a ver com o capitalismo, com o mercado, com o consumismo, né? Então, a mulher, inclusive, como objeto, né, de consumo, né, um corpo para consumo, que tem que se obrigar a ser de determinado jeito, enfim. Então, a gente tem investigado essas representações em diferentes culturas, né? E tem encontrado, então, em outras culturas, que não essas nossas aqui, ocidentais e tal, diferentes possibilidades de ser, né, esse corpo feminino, diferentes possibilidades dessas relações de gênero. E é isso, então, que a gente tem pesquisado, tem investigado, por quê? Né? Para mostrar que essa concepção que a gente tem ocidentalizada, agora com o capitalismo, com o neoliberalismo, com todo esse individualismo, enfim, ela não é a única representação e não é a única forma possível de ser mulher. Há outras formas possíveis. Eu estou falando ser mulher, mas, na verdade, tem a ver com as relações de gênero, né? Quer dizer, possibilidades diferentes tanto de ser mulher como de ser homem, né? Então, são esses aspectos que a gente tem investigado em diferentes culturas por meio, né, de imagens, de performances e de artistas que têm se dedicado a essas, também a esses estudos, né? Eu trago aqui, para quem tiver interesse, né, algumas referências, por exemplo, esse livro Explosão Feminista, né, da Heloísa Buarque de Holanda, que se chama Arte, Cultura, Política e Universidade. Ela traz uma série de performances e de artistas maravilhosas que trabalham exatamente com essas questões, né? Questionando esses papéis normativos, estáticos, binários, né? Que nos deram, enfim, ao longo desses séculos, milênios, enfim, né? Uma única possibilidade, né? De ser mulher ou ser homem, né? Então, aqui ela vai nos trazer, por exemplo, uma série de artistas que têm questionado, trabalhado isso. A gente tem estudado bastante a Heloísa. Aliás, ela tem uma coleção maravilhosa. Quem se interessa por essas questões, a gente recomenda. Nós estudamos isso no nosso grupo, que são o pensamento feminista hoje, as perspectivas decoloniais, né? Ela tem um outro, alguns outros anteriores, que são pensamento feminista, conceitos fundamentais, e um outro que se chama, é uma coleção, pensamento feminista brasileiro, formação e contexto. Então, assim, de tudo isso, né? Por que feminismo? O que, que isso tudo tem a ver com a arte, né? Bom, porque a arte também, e é isso que a Heloísa, na Explosão Feminista, vai nos mostrar, a arte também, né, ou pelo menos algumas artistas assumiram esse papel, né, de questionamento desses dispositivos que a gente chama de normatização do feminino e do masculino, né? Então, a gente não quer seguir essas palavras de ordem, né, de que mulher tem que ser desse jeito e homem tem que ser desse outro jeito. Não, a gente quer poder embaralhar, misturar, questionar, liberar as pessoas para poderem viver os seus corpos, as suas subjetividades, a sua relação com o mundo, com a natureza, com o outro, enfim, né, de diferentes formas que não essas que vêm sendo nos impostas, né, há muito tempo, e que são, na verdade, limitantes, castradoras, enfim, inibidoras, né, de tanta possibilidade de vida, de enfim, né, que a gente pode ter. Bom, então, o feminismo vem nos ajudar nesse sentido, e aí, então, ele vai conversar com a arte. Existe muita coisa nessa linha, muitas pesquisadoras maravilhosas que trabalham com isso, né, com a arte, com o feminismo, com o artivismo, muitas vezes, que se chama, por entender que a arte pode, sim, ser um dispositivo político, né, de questionamento e de invenção de novos mundos, de invenção de novos jeitos de ser, de estar, de existir, de conviver, enfim, né? Bom, e aí tá. O que, que tudo isso tem a ver com a educação, né? Que é, vamos dizer, o que nos interessa aqui, né? Em relação à escola, né? Bom, a gente precisa, na formação de professores, professores e professoras, e da escola em geral, né?
poder oferecer nas formações, nos currículos, nos cursos de graduação, especialização, ou mestrado, seja onde for, mas vamos pegar, né, na formação para a educação básica, a gente precisa fornecer elementos para que os professores e professoras possam fazer essa reflexão. E aí, nas suas próprias aulas, não sigam reproduzindo esses padrões estereotipados de gênero e de representação das figuras das mulheres como vem sendo há séculos, né? Então, o nosso objetivo é que todo esse estudo, todo esse arsenal, vamos dizer assim, né, de guerra contra a normatização, né, dos gêneros, que isso possa adentrar da escola por meio de uma série de projetos, né? Inclusive agora há leis, né, que acho que a nossa colega Pamela vai falar, que instituem, por exemplo, a Semana da Mulher, de trabalhar com essas questões na escola, a despeito de todos os problemas aí, né, que houve com escola sem partido. Tem leis, sim, que justificam, que fundamentam, né, e todos os estudiosos e estudiosas do campo da educação, em interlocução com os estudos de gênero, nos dizem isso. A gente precisa prevenir as violências contra as mulheres. A gente não pode ficar, né, só, claro que é importante, mas assim, nós não temos que ficar lidando com feminicídios, nós temos que prevenir essas questões. E essas violências todas, que elas são simbólicas, e aí então o papel da arte, da mídia, da comunicação, das músicas, né? Quantas músicas são lá, meio, né? Enfim, colocam o feminino como objeto, né? Enfim. Então, em vários campos, essas diversas formas de linguagem, de expressão, de criação, que é a arte, né? A gente pode encontrar um dispositivo de luta política, né, para questionar esses padrões aí e poder pensar e inventar modos diferentes, né? Essa é a questão. A arte é criação, a arte pode inventar mundos, né? Pode ficcionar coisas, né? Seja na literatura, na poesia, na pintura, no bordado, né? A nossa professora Carmen, colega, falou, né, no seminário passado tão legal sobre a questão do bordado. Enfim, então a gente convoca, né, a arte e se sente convocada, né, a usar como um dispositivo político de questionamento do mundo, desse mundo que está aí, que está esgotado, né, nos seus recursos naturais, com as violências contra a natureza, contra o corpo da terra e contra os corpos das mulheres, né? Então, é mais ou menos essas coisas que a gente tem trabalhado, tem estudado. Inclusive, uma outra recomendação também, para quem tiver interesse, é a perspectiva africana, né, com a Yeronke, que no livro dela, que se chama Invenção das Mulheres, né, que vai nos dar outras lógicas, outras formas de poder pensar as relações com os homens, com a família, com o próprio Estado, com o próprio governo, né, dos povos, das populações. Então, a gente tem se dedicado a isso, né, a tentar descobrir outros jeitos, outras formas de poder ser e estar no mundo com mais leveza, com mais beleza, com mais liberdade, né? Enfim. Passo, então, agora a palavra para as nossas colegas, as nossas integrantes do nosso grupo de pesquisa. Pode ser a Aline, nós temos 4 meninas que vão apresentar, então, alguns dos trabalhos que a gente está fazendo. Oi, Aline, tudo bom? Pode te apresentar, então, e contar um pouquinho o que tu está fazendo no nosso grupo? Oi, prof. Oi para todo mundo que me escuta. Espero que vocês me escutem. Posso contar. Então, eu sou a Aline. Eu sou estudante de licenciatura em dança. E eu conheci a Marta recentemente. E eu acho que a gente tem uma afinidade de pesquisas dentro da dança. Eu também pesquiso sobre pedagogia feminista no ensino da dança. E agora eu estou como orientanda da bolsa, que tem um nome extenso. Se chama Figurações do Feminino, Perspectivas Africanas e Ameríndias na Invenção de Outros Modos de Habitar Corpos, Sexo e Gênero. Então, rapidamente, assim, para dar uma visão ampla do que é que a gente faz. Então, o que é que a gente faz, né? Primeiro, a gente estuda. A gente se coloca nesse lugar de estudante, nesse lugar de estar aprendendo, e vai ler
vai pesquisar outros modos possíveis, outras leituras que não nos foram dadas na escola, histórias que não nos contaram, coisas que nos instigam à curiosidade. E a gente tem algumas perguntas que nos norteiam nessa pesquisa. Eu anotei aqui para não me perder, então eu vou também ler um pouco. Que é, quais são as figuras, as formas de habitar e que figuram o feminino? Como é a representação das mulheres em diversas culturas? E pensando nessa parte da performance, enfim, né, da imagem, mas talvez mais do campo da performance, quais são os gestos que esses corpos têm? Que feminino é esse? Mas quais os gestos, que postura? Essa foi uma das coisas que eu e a Marta a gente trocou na nossa última reunião e me bateu bastante, assim. Eu acho que é uma pergunta interessante. O que a gente está fazendo agora? A gente está lendo, estudando, né? Pesquisando esses outros lugares, né? Essas outras perspectivas, que não branca, que não ocidental. E depois, a gente está juntando, fazendo um banco de imagens de livros, de coisas antigas que fazem parte da história, daquilo que a gente já sabia, aquilo que a gente está conhecendo agora. Imagens que a gente consegue fazer associações também, não necessariamente das pessoas, mas também das pessoas. E essa foi uma das coisas que a gente pensou juntas, que foi sobre as pessoas, né, de agora. Quem é que está vivo agora fazendo história? Quem são as pessoas que estão ao nosso lado, que vivem outra maneira, que têm outra figura, sei lá, pensam de outras maneiras e que estão produzindo outros discursos. Então, a partir disso, a gente começou a pensar num banco de dados coletivo que possa ser construído coletivamente, né, na plataforma que se chama Hot Glue, que é muito intuitiva, que é só copiar e colar, e onde as pessoas possam ter acesso a um login e uma senha e colocar lá os seus trabalhos, assim. Dentro do campo da arte, eu trabalho dentro da galeria lá na Universidade de Montenegro, que fica na Fundarte, na Galeria Luigi Schwambach. Eu faço parte da rede de mediadores também, então eu tenho uma relação próxima também com as exposições, com o que passa, tudo isso acrescenta muito nas nossas pesquisas. E dentro desse campo ainda, desse espaço, a gente vê muito preconceito, muita rejeição, muita censura em cima desses corpos, sejam eles dentro da galeria, como em forma de trabalho, ou sejam eles quem produzem esses trabalhos. Isso nos fez pensar também em fazer desse banco de dados também um banco de dados de anticurrículo, na ideia de que os trabalhos rejeitados, os trabalhos censurados, eles têm que aparecer. Essas pessoas, elas precisam mostrar isso também, assim. Parece que o edital que a gente não passou, o trabalho que a gente não foi selecionado, eles têm que ficar escondidos, e eu acho que é o contrário, a gente tem que mostrar, porque tem um incômodo que causou esse, talvez a rejeição, enfim, não, né? Mas tem um incômodo, e esse incômodo é interessante para nós, para construir outra coisa, para a gente sair desse lugar. E a Marta gosta de dizer que a gente vai construir um arsenal contra o patriarcado. E eu acho que esse banco de anticurrículo cabe direito, assim, eles se conversam. Acho muito interessante. E pensar também como isso pode circular, não só entre a gente, não só dentro da academia, né? Eu acho que a vontade é que isso saia da academia, porque não é sempre aqui que se constroem essas coisas, né? Muitas das produções acontecem às margens, né? Poesias marginais, performances marginais, e essas coisas nos interessam, essas pessoas, né, nos interessam. Acho que, sobretudo, é uma pesquisa muito humana, né? Esse banco, então, ele está sendo construído, logo a gente vai divulgar e tudo mais. E isso abre uma possibilidade, né? É um espaço para que a gente possa pensar coisas a partir disso, né? Sejam elas discursos, escritas, produções teatrais, produções artísticas, de fotografia, de pensar a imagem, vou pensar numa voz, numa postura, né? Seja ela
jeito que for. Quando a gente falar, ler também é uma postura. Né? Então, tudo isso junto, essas coisas circulando, eu me perdi, como vocês podem ter percebido. tudo isso abre espaço, né, para fazer outras coisas. E abre espaço para criar um material muito interessante na área da educação, que no final é também a nosso objetivo, né? Além de toda essa pesquisa, de divulgar, de compartilhar, é pensar em como isso tem uma importância na educação, como se isso faz necessário como material educativo, enfim. Isso a gente vai pensar nas possibilidades e a gente pode pensar juntos. E acho que é isso, meu tempo acabou. Oi. Oi. Que bom que tu trouxeste várias coisas, enfim. Não tem problema, a gente se perde, isso faz parte da vida mesmo, né? Essas nossas novas plataformas e tal exigem da gente outras coisas, a gente fica preocupada com o tempo, né? O raciocínio é outro. O tempo é, e com se a gente está falando alto, enfim, é um monte de coisa para lidar. Mas faz parte, né? Estava tranquilo. Então, muito obrigada. Pela tua exposição, né? Acho que é muito legal o trabalho que a Aline está fazendo de coletando essas imagens. Então, eu vou aproveitar e pedir para o nosso super colega dos bastidores aqui, o Henrique, isso, que passe alguns slides que a gente fez, só para mostrar rapidinho isso, assim, como na arte. As mulheres eram representadas, tá? Aqui acho que ela está meio pequenininho, mas assim, ó, ao longo, né, de vários movimentos artísticos, de vários períodos artísticos, as mulheres sempre... Vamos vendo como é que elas são representadas. Olha só, aqui é o Rapto de Helena, tá? São duas fotos, uma delas é o Rapto de Helena, a outra é a Violação de Lucrécia. Tá? Essas são obras de em torno de 1500. São obras bem antigas, mas então olha o que se representava em relação às mulheres. Pode passar outro, Henrique? Aqui nós temos já, né? E foi legal que a professora Cristina trouxe da Artemisia. Aqui nós temos outras duas obras clássicas, né, das artes visuais, que é A Sedução, né, de Artemisia, né, um homem bem mais velho seduzindo uma jovem, uma menina ninfa. Vocês podem ver que os corpos das mulheres, em geral, estão seminus, né? Então tem essa questão, né, do corpo, né, da mulher sendo sempre, de alguma forma, despido, né? E aqui a gente tem, ao mesmo tempo, né, a Artemisia é uma artista que fez várias críticas muito interessantes a estas representações hegemônicas e que deixam a mulher sempre nesse lado da virgem que vai ser violada, da virgem que vai ser raptada. Aí ela faz uma pintura que nós gostamos muito, que é da Artemisia, né? Que é a decapitação de Holofernes. Eu não estou enxergando aqui agora direito. Mas, enfim, né? Para mostrar que, como uma revanche, de alguma forma, né? Como uma vingança em relação a todos esses abusos, enfim, e tem vários, muito mais. Pode passar mais algum, Henrique? Vamos ver se tem ainda. Deixa eu ver, sim, aqui também é um quadro da Artemisia, né? Em que aqui são duas mulheres que estariam conspirando, né, para fazer alguma revanche feminina. Pode passar outro, Henrique. Então, como vocês veem, como já tem outras representações, né, de alguma forma, quer dizer, não só das mulheres que são raptadas, que são violadas, que são seduzidas, aquelas ninfas semidesnudas e tal, mas começa a ver também representações feitas por uma mulher, né, em geral pelas mulheres, de mulheres que tentam se insurgir, né, em relação a essa forma, né, sempre de representar as mulheres. Aqui nós temos uma outra imagem, um outro olho sobre tela, eles têm todas a referência embaixo, depois quem quiser olhar,
que é o estupro das mulheres sabinas, né? Enfim, nas guerras, vocês sabem que uma das grandes questões, e não só, né? Nas guerras de antigamente, né? Mas há pouco, né? Pouco nossos contemporaneamente, né? Nas guerras do Kosovo, por exemplo, e várias guerras ainda contemporâneas, as mulheres eram estupradas como forma de mostrar, né, a supremacia masculina, né, de quem conquistou o território. Né? Isso está ali bem expresso, né, no estupro das mulheres sabinas. Né? Pode passar outro, Henrique, para nós? Bom, aqui nós temos, que é muito interessante também, ih, meu Deus do céu, tem muita coisa interessante, mas olha só, aqui a gente tem uma outra, aqui é uma escultura, tá, e que mostra de Antônio Suzini, né, 1581, e que vai mostrar de novo, né, a representação de uma mulher sendo violada, né, sendo tentando, né, este homem está tentando possuí-la, enfim, né, quer dizer, isso que a gente está querendo mostrar, né, gente, como é, qual é que é a representação das imagens, né, das mulheres, né, seja na pintura, agora na escultura. Acho que temos mais escultura, pode passar mais uma, Henrique. Ah, aqui temos uma performance, bom, então a gente vem, né, daqueles cânones, a gente não quis se alongar muito, tem as meninas para apresentar os seus trabalhos, mas só para mostrar como, então, de imagens em que as mulheres sempre são violadas, raptadas, feitas ninfas, seduzidas, e tem milhões, milhares de outras, né? Isso que a Aline e eu e as meninas estamos pesquisando e trabalhando em cima disso, existem já, então, as performances mais contemporâneas, né? Que vão questionar, né, essas questões do corpo, da expressão do corpo como mercadoria, e de um corpo que tem que ser sempre de um determinado jeito, né? Então, aqui eu trouxe uma foto de uma performance da Yasmin Formiga, né, que é autora da exposição, em que ela faz uma série, e é muito comum isso, né, na arte feminista, as mulheres, as artistas usarem o próprio corpo para se expressar. Isso depois a Rita, na sequência, vai falar um pouco para a gente também, né? Quer dizer, o nosso corpo é um lugar de disputa, né? De luta política, né? Do que pode ser mostrado, do que pode ser vivenciado, do que pode ser, enfim, entendido como um corpo feminino, de que jeito que ele vai ser representado, figurado e consumido, né? Acho que tem mais um, Henrique. Alguns, eu acho, agora sim, que também são, faz parte dos nossos estudos, que é um pouco o que a Aline estava falando, que são as representações agora que a gente chama ligadas ao feminismo decolonial, quer dizer, que como é que são representadas as mulheres? Em geral, eram mulheres brancas, né, etéreas, né, lá dentro daquelas mitologias clássicas, gregas e tal. E aí nós temos o trabalho, então, que a gente tem investigado, e a gente mostra um pouquinho aqui para vocês, de algumas artistas, como a Rosana Paulino, que esteve aqui, inclusive, em Porto Alegre há algum tempo, a gente traz aqui algumas das produções dela que vão questionar e denunciar e nos mostrar, problematizar a questão do aprisionamento, da escravização, do controle, da mordaça, né? Em relação aos corpos das mulheres negras, né? Então, a gente tem aqui uma figura de um bastidor, né? Em que ela tem a boca costurada, né? E aqui a gente tem uma outra figura, que é uma escultura, né? Com esta mulher feita escrava, né? Ela está mostrando ali, né? Com correntes, com pedras, enfim. Elas têm muitos materiais muito lindos, né? Acho que temos mais uma ou duas, Henrique, tu pode passar para nós? Aqui nós temos uma outra artista que também questiona muito essas questões, que é a Adriana Varejão, né? Então, ela vai questionar, isso aqui é uma figura que traz lá atrás os azulejos portugueses, né? Então, toda a questão, o questionamento de toda a questão da colonização, né? Que é feita, né? Nossa, aqui no Brasil, em toda a América Latina, né?
Então, ela vai questionar esses corpos, como é que eles são representados, porque não eram os corpos que vinham das mulheres europeias, né? Aqui a gente tinha corpos de mulheres indígenas, depois de mulheres negras, né? E como é que isso aparece ou não aparece, né? Nas nossas representações, né? Henrique, eu acho que deve ter mais uma ou duas de algumas artistas contemporâneas. Então, né? Aqui a gente tem uma figura, é uma pintura da Marielle Franco, né? Bem interessante, que é feita como uma forma, né, de denúncia de alguma forma, né? De alguma forma, é ruim, né? Mas, enfim, de denúncia, né, da Marcela Cantuária em relação às violências que são cometidas contra as mulheres, inclusive contra as mulheres, né, que se envolvem na política e que lutam pelas suas comunidades. Acho que tem mais uma que tem a ver também com isso. Pode passar, Henrique, por favor, também da Marcela Cantuária, né, que é toda uma crítica aqui ao desmatamento, enfim, né, a essa sucatização do nosso país, né? Então tem lá a Ordem e Progresso, tem uma figura que ali, aliás, é uma figura de tarô, né? Aquela figura representa a estrela, a esperança, né? Nas figuras de tarô, e a esperança, enfim, né? Fantasmas da esperança por um Brasil melhor, em que não tenha tantas mortes, tantas matanças, tanto genocídio, né? Inclusive, né, em relação às mulheres. Eu acho que tem mais uma, ou esta era a última, Henrique? Tá, aqui a gente tem só, pode passar essa e depois rapidinho a outra, que são umas lâminas com referências, né, desses livros, dessas coisas todas que a gente está falando, e que a gente pode deixar à disposição, né, para vocês, se quiserem dar uma olhada. Tá bom? Eu passo, então, de imediato a palavra para a Rita, nossa colega do grupo também, certo? Pode, então, Rita, te apresentar e falar um pouco do que tu tem pesquisado, do que a gente tem pensado, que a gente pensa e dispensa, né? Pesquisa é assim, né? A gente vai indo por um caminho, a gente se encanta, se apaixona por outro e se desloca, mas é isso daí, então. Tudo contigo, obrigada, Rita. Professora Marta. Ao saudá-la, saúdo a todos que estão aqui nos assistindo. É um enorme privilégio estar aqui, né, enquanto mestranda do programa de pós-graduação em educação profissional, de mestrado profissional em educação da UERGS, na linha de artes em contextos educacionais. E ao mencionar isso, eu quero fazer uma exaltação à universidade pública, gratuita e de qualidade. Porque estamos vivendo momentos tensos em que é necessário, em cada oportunidade, a gente defender um ponto de vista, não apenas por um ponto de vista, mas uma permanência e uma existência em pesquisa, em educação, em novas formas de construir e inventar mundos possíveis, mais igualitários, mais justos, enfim, para todas, todos e todes. Dito isso, vamos respirar? E respirando, enquanto mestranda no programa de pós-graduação, eu venho de uma trajetória em dança, há 31 anos, licenciada recentemente na UERGS, também em dança, e me interessa esse lugar do mestrado profissional, primeiro porque a gente tem esse envolvimento mais direto, né, com a prática profissional, com a escola, com esse lugar dado desde 1889, né, numa pseudo-independência do nosso país, a proclamação da República, enfim, como um lugar de docilização, como um lugar de preparo para o trabalho, e a gente sabe que a gente vem vindo, né, numa trajetória de educação em que muitas vezes não temos a arte presente dentro da escola. E quando eu falo em arte, aqui eu estou falando em dança.
professora Marta acaba de nos mostrar várias imagens de representações onde a gente consegue capturar, né, a obra, analisar. A dança, ela tem por si esse lugar do efêmero, né? Por mais que a gente esteja fruindo de uma obra em dança e ela esteja em vídeo, a gente ainda não consegue capturar esse instante que se instala, né, a partir do movimento. Então, a dança, por essa presença, enquanto entendendo um corpo com esse viés de sentidos, né, com os nossos cinco sentidos aflorados, ela está para a educação como um lugar de construção de novas subjetividades ou de processos dissidentes de subjetividades. O que, que quer dizer isso? Quando isso dialoga com a linha de pesquisa, né, de artes em contextos educacionais, o quanto isso atravessa o conceito de gênero? Porque existem outras maneiras, a partir de outras perspectivas, de nos construirmos subjetivamente enquanto mulheres, homens, né? O feminino, a mulher e a feminilidade estão para quê e para quem, né? Então, as formas dissidentes que estamos, enfim, sendo convocados, né, a pesquisar a partir de várias mobilizações, né, tanto em outros campos de conhecimento, nos ensinam, assim como o feminismo decolonial, assim como o feminismo negro, né? Então, existem feminismos, né, no plural, existem mulheres no plural, existem homens no plural, e existem pessoas que, de certa forma, escapam, e escapam inteligentemente, desse lugar do dispositivo que nos conecta e nos traz. E a dança dentro da escola, ela pode, sim, e deve estabelecer caminhos para que as pessoas, né, para que alguém que de repente está lá dando aula no... Vamos pegar a realidade, né? Vamos sair do cabeção. Escola, ensino fundamental ou ensino médio, um professor que é licenciado em artes, mas necessariamente não em dança, de que forma a dança, ele trabalha com essa dança na escola, né? Ou quem é da dança, muitas vezes, e vai para a escola, trabalha como com dança na escola? De que forma a gente reproduz, questiona, evoca outros mundos, outras possibilidades de invenção. Então, é esse o meu desejo de pesquisar, não só que dança a gente quer na escola, quanto que escola a gente quer na dança. E aí é necessário entender todos os dispositivos institucionais que são dados nesses lugares e, ao mesmo tempo, mergulhar e dialogar com o campo de saber, que é o campo da dança, que nos atravessa de percepções, né, para que a gente consiga, de certa forma, incidir, né, positivamente para outros mundos, né? Fazer de uma aula, como a gente tem costumado falar em todos os nossos encontros, de uma aula, uma obra de arte. De uma aula, uma criação, né? Uma aula cena, uma aula espetáculo, com essa produção, com esse preparo, com esse lugar de protagonismo, né? A partir desses processos que a gente tem de subjetivação. Então, essa pesquisa, e recém entrei no programa de mestrado, ela vai durar 2 anos, e nesses 2 anos a gente é convidado a percorrer vários caminhos e é contaminado, e eu gosto muito de dizer isso, e não só porque a gente está vivendo uma pandemia, mas que nem porque, assim como um vírus, tem algumas coisas que são inevitáveis de ser contaminado, que depois que você tem contato com isso, você não consegue mais voltar e ver a realidade como via antes, né? E você se modifica. E são essas contaminações que são necessárias para que a gente saia só do enunciado, vá para o anúncio, que é a descoberta, e quem sabe, né, mas não só, para a denúncia, como a professora Marta falou há pouco, né, quantas coisas a gente é capaz de denunciar, né, a partir das nossas pesquisas e dos nossos encontros, e tudo se trata disso, de encontrar, e de estabelecer momentos e mecanismos para encontros, né, e é isso que talvez a gente esteja fazendo, e esse é o meu propósito primeiro,
quando a gente fala em dança na escola, e isso atravessado com gênero, com decolonialidade, né? Para que a gente possa denunciar coisas positivas e descobrir aquilo que estava encoberto por reproduções e por toda uma história que a gente hoje pode contar diferente e deve contar diferente, não é? Então, a gente tem conceitos para serem mobilizados e a gente tem encontros para serem modulados para que a gente consiga, de alguma maneira, fazer a diferença, né, na escola, para pessoas reais, com professores reais, que não vivem, né, não vivem, vamos dizer assim, e às vezes não tem tempo para esse lugar da pesquisa, para esse lugar da análise, porque estão, enfim, sobrecarregados com isso. Enquanto professora, também me coloco nisso, e acho um privilégio hoje poder respirar e poder pesquisar a partir desses temas para tentar fazer em um mundo diferente desse aqui. Então, essa é o meu convite, o meu anúncio, vamos dizer assim. E agora, saindo já de mim, passando um encontro maravilhoso que eu tive, foi com a Pâmela, e aí eu queria chamá-la aqui conosco. Pâmela, colega da linha de pesquisa, seja bem-vinda a essa tela. Olá, Vita, muito obrigada, parabéns pelas palavras, as suas colocações. Obrigada por me passar, então, esse momento. E já agradeço a professora Cristina, toda a equipe que organizou, né, que oportunizou que nós tivéssemos esse encontro, né, virtualizado. Agradeço muito a professora Marta, que é a minha orientadora, e agradeço também, né, a Rita e a Carola, que são as colegas que estão dentro desse grupo de orientação e me ajudam a tecer, a construir, a caminhar, a ter perspectivas a respeito do meu trabalho. Então, meu muito obrigada, e agradeço a cada um, a cada uma, né, que está nos acompanhando, que está dedicando o seu tempo para poder nos ouvir. Isso é muito importante, né, ouvir e a gente ter um público a falar. Então, como a Rita disse, eu sou a Pâmela, sou professora, sou artista, sou contadora de histórias, e sou mestranda na UERGS, com uma enorme satisfação, com uma enorme alegria. E como disse a Rita antes, me sinto privilegiada em poder estar na universidade pública pesquisando. Eu falo isso porque talvez possamos falar de representatividade, né? E quando a gente vê poder estar na universidade em linhas de pesquisa é muito importante. A produção de conhecimento a partir de pensamentos, vivências, estudos. Bem, falando de uma forma específica a respeito do meu trabalho de pesquisa, na verdade, do trabalho que eu propus, porque ele nunca é um trabalho individual, né? É um trabalho que se constrói no coletivo. Como disse a professora Marta lá no início, nós começamos com uma ideia e quando acontece essa troca tão gostosa que é a troca de saberes, nós vamos construindo, nós vamos tecendo coisas que, por caminhos que nós nem imaginávamos que iríamos percorrer ou que talvez não estavam tão claros quando se iniciou. Então, essa construção desse trabalho, desse projeto, é uma construção coletiva. E a proposta, então, de estar no mestrado é poder olhar, principalmente no mestrado em educação, é poder olhar por algo que eu tenho extremamente paixão, amor, que é a educação.
e juntá-la com a arte, que é também uma paixão, faz com que a gente possa olhar de uma forma artística, né? Esse fazer artístico, esse fazer arte na sala de aula. Vou compartilhar a minha tela, porque quero fazer uma pergunta a vocês a partir deste questionamento, a partir desta colocação, para que pensemos juntos. Se há espaço na escola para o corpo que menstrua, né? Gostaria que pensássemos um pouquinho a respeito disso. Será que há espaço na escola para o corpo que menstrua? E mais, há espaço para que esse corpo exista plenamente, desenvolva suas potencialidades, tenha conhecimento e exerça o poder do seu ciclo para se valer de autoconhecimento e autogestão da sua saúde? O que eu falo é sobre o corpo que menstrua. E aí essa imagem, podem ir, depois eu vou, né? Com a vergonha, com talvez a inquietude. O que há por trás disso, quando nós vamos olhar para o social, o espaço da escola, principalmente. E aí, eu trago a vocês mais um dado muito importante. É um dado que traz imagens, que dá dados e imagens que falam sobre a pobreza menstrual. Porque pensar em escola, pensar em educação, é também pensar nos corpos que habitam este espaço. É pensar como esses corpos são acolhidos, são respeitados, são validados, têm a sua voz validada e têm, de certa forma, né, é respeitado. Então, essa imagem nos reporta a questão da pobreza menstrual, que é um dos assuntos, né, dessa linha de pesquisa que traço, a respeito desse corpo que menstrua e que vive de uma forma cíclica e que está na escola, né? Então, essas imagens nos reportam ao acontecimento do dia 7 de outubro deste ano, né, em que o atual presidente da República, Jair Bolsonaro, ele vota um projeto de lei que visa a distribuição de absorventes a pessoas mais pobres. E o que isso, né, o que tudo isso tem a ver? Falar um pouquinho desse corpo, é falar desse corpo menstruante na escola, é tentar entender que mecanismo que está por trás de tudo isso. Então, trazendo um dado que antes do descobrimento da ovulação, do ciclo menstrual e de toda a anatomia dos órgãos sexuais, o corpo ele era visto como uma manifestação e uma possessão da natureza. Esse corpo ele sofria de um atravessamento invisível e gerador. E durante muito tempo ele foi empurrado para a crença de que pessoas habitavam um organismo que lhes escapava, que não lhes pertencia totalmente. Então, o que esse veto significou para todas nós? Né? Significou que o veto do Bolsonaro, né, a pessoas mais pobres, eles vêm nos lembrar de que ainda esse corpo continua a não nos pertencer totalmente. Continuamos não donas do nosso útero, de nossas escolhas, e ficamos à mercê de decisões de pessoas que não menstruam.
né? E aí, olhando para um pouco mais para esses dados de que a mídia nos traz, sobre a importância de falarmos sobre sangue, sobre mulher, sobre menstruação, sobre estigma, vergonha e pobreza, eu trago alguns dados importantes para nós podermos entender sobre a pobreza menstrual, né? Nós temos dados, a pesquisa, Kira Pesquisa e Consultoria Sempre Livre, traz as seguintes informações, de que 26% das meninas entre 15 a 17 anos, elas não têm acesso a produtos higiênicos adequados para menstruar no Brasil. Que 213 mil meninas frequentam escolas que não têm banheiro em condição de uso. E destas, 65% são negras. 29% das brasileiras já ficaram sem dinheiro para comprar itens de higiene menstrual. E 28% já deixaram de ir à escola por não conseguirem comprar um absorvente. 50% das mulheres já precisou substituir o absorvente por papel higiênico, roupa velha ou toalha de papel. 28% tiveram infecção urinária ou cistite, 11% infecção vaginal por fungo, 7% infecção vaginal por bactéria, enfim. O que esses dados me mostram é que falar sobre isso na escola é promoção de saúde. É promover a mulher autonomia sobre esse corpo, é olhar para o seu corpo, como disse a professora Marta lá no início, entender que ele não é um objeto do patriarcado. Entender que esse corpo precisa da autogestão, mas essa autogestão só pode ser realizada se chegar informação a essas meninas, a essas mulheres, a esses corpos, corpas, quem sabe, né, da forma de se falar, porque quando falamos, falamos desse corpo que menstrua, independente dessa colocação binária que se faz, né? E aí a pobreza menstrual, ela justamente reivindica infraestrutura adequada, conhecimento, informação sobre esse período. Porque, sim, há um período onde acontece uma ciclicidade. Nós precisamos entender tudo o que se passa nesse período para falar de emoções, sentimentos, para falar de buscas e do que entender, né? Entender o que acontece nesse momento. E aí, aproveito para falar que entra em vigor uma lei, né? Entra agora em vigor a lei que cria a Semana Escolar de Combate à Violência contra a Mulher. É a Lei 14.164/21. Ela cria a Semana Escolar de Combate à Violência contra a Mulher, que ocorrerá em março, tanto em escolas públicas e privadas da educação básica. Essa lei inclui também no currículo da educação básica, conteúdos relativos aos direitos humanos e à prevenção de todas as formas de violência contra a criança, adolescente e a mulher. Os temas deverão ser tratados de forma transversal. Por que eu apresento essa lei ao falar sobre menstruação e liberdade para menstruar na escola com espaço digno e acolhimento desse corpo menstruante? Porque esta é uma informação em que muitas vezes pode se dizer, mas onde cabe? Onde está a escola, né? E o que ela faz dentro de todo esse olhar decolonial? Porque falar de menstruação sempre foi um grande tabu. Falar, né? Se nós estamos aqui com certeza sendo acompanhadas por vários corpos que menstruam, falar sobre isso sempre foi muito difícil. Falar sobre esse período. E fora todas as questões emocionais, né, que ocorrem, como a mulher fica, de questões, inclusive, de uma medicina natural, de saberes
né, que vêm sendo ocultados nesse momento. Então, levar à escola essas informações é poder preparar esses corpos para que possam olhar para si de uma forma genuína e respeitosa. E finalizando um pouquinho, gostaria de citar, porque é com muito orgulho que cito, né, o fluxo solidário entre tantas campanhas. Nós tivemos esse veto do presidente, mas nós temos manifestações acontecendo no estado do Rio Grande do Sul, e uma dessas manifestações, né, que nós podemos conferir nas mídias, acontece no Parque da Redenção, no Parque Farroupilha, na Redenção, que chama-se Fluxo Solidário, Dignidade Menstrual é Direito. Então, fica aí para vocês conferirem um pouquinho a respeito disso, e se quiserem participar também deste manifesto tão importante, tão necessário, né, e de pensar esse corpo que menstrua na escola, numa perspectiva decolonial, numa perspectiva em que a gente possa aliar mais humanização, mais respeito e conhecimento. Chamo agora, então, para dar continuidade às nossas apresentações, a minha colega, né, agradeço muito aos ouvintes, a quem está nos acompanhando, e chamo, nesse momento, a Carola Luz, né? Então, Carola, a palavra está contigo, seja muito bem-vinda. Eu queria dizer uma coisa que eu não posso sair dizendo por aí. É que eu tenho medo que as pessoas desequilibrem de si, que elas caiam delas mesmas quando eu disser. Eu descobri que a palavra não sabe o que diz. A palavra delira. A palavra diz qualquer coisa. A verdade é que a palavra nela mesma, em si própria, não diz nada. Quem diz é o acordo estabelecido entre quem fala e quem ouve. Quando existe acordo, existe comunicação. Quando esse acordo se quebra, ninguém diz mais nada, mesmo usando as mesmas palavras. Trecho de A Palavra Não Sabe o que Diz, de Viviane Mosé. Saudações e muito bom dia, boa tarde ou boa noite a todas, todos e todes. Eu sou Caroline Silva da Luz, e codinome Carola Luz, uma gaúcha com os pés no chão e a cabeça nas nuvens, que desde muito pequena acredita no poder das palavras. Agora, pulei o protocolo, né, de falar primeiro com a colega. Agradeço pela oportunidade de estar falando aqui hoje à nossa querida, excelente orientadora ou desorientadora, como ela gosta de falar, professora doutora Marta Narvaz, e as minhas companheiras, a Aline conheci hoje, né, a Rita e a Pâmela. É realmente um privilégio poder falar, né, ter esse espaço de fala onde muitas pessoas gostariam de estar ocupando e não podem, né. Eu posso dizer, né, que eu tenho a poesia como uma religião, né, porque religião é religar. E, para mim, a poesia é o meu modus operandi, né? Ela é a forma com a qual eu me comunico com o mundo e com as pessoas. Por formação, eu sou administradora e, mais recentemente, especialista, filha da UERGS, no curso de Teoria e Prática da Formação do Leitor. A minha exaltação, a nossa educação pública e de qualidade. A UERGS é, sem sombra de dúvidas, uma das melhores instituições com a qual eu tive o prazer de me relacionar, né? Porque eu me sinto como em casa, os professores excepcionais, a gente tem um contato direto, nós nos sentimos acolhidos e abraçados na nossa querida, estimada e mãe, o UERGS. E lá nessa oportunidade eu abordei a importância da poesia na formação do leitor, ou
transformação do escritor. Eu usei o parêntese. Por quê? Porque nós lemos e traduzimos. E nós nos formamos através da transformação, das transformações. E nós nos reescrevemos e reescrevemos o mundo a partir destes encontros. E a poesia, e esse sempre, né, foi o disparador, né, dessa inquietação para o projeto que escrevi para ingressar no mestrado profissional, nesse pré-projeto de uma dissertação, através das perspectivas feministas, da arte e educação e das filosofias da diferença. Como resgatar a poética do devir mulher para a arte educar, né, no espaço escolar. Eu gostaria de transformar esses nossos cacos, porque todos somos cacos de múltiplas experiências, transformar cacos em mosaicos, porque de coisas ruins e experiências que nos partem, nós construímos obras de arte, nós construímos mosaicos. E o objetivo geral era perscrutar a história da mulher através dos tempos para resgatar a si a força ancestral desse feminino, né, analisando obras que invocam essa poética, para desconstruir e descolonizar, descobrir para conectar, redescobrir para reconectar. Os objetivos específicos, então, seriam elaborar e experienciar intervenções poético-performático-literárias, a partir, apesar e através de seus, nossos, e demais cacos para transcriar, transformar, transmutar, devires, saberes, mulheres. Tenho a ideia de articular também uma vernissagem, né, para a gente compartilhar performances transdisciplinares com multiaprendizados e, quiçá, criar um e-book, Educação Apócrifa, Práticas Feministas para a Arte Educar, de modo a ressignificar e ressaltar a voz das mulheres, tal qual ela é. É bendita. E hoje, já como mestranda há cerca de 2 meses, eu venho pulindo essas lentes e enxergando um pouquinho mais a cada dia, né? As artes, eu já entendo, né? Já entendia que elas produzem sensações, né? E eu entendo o processo de escrita como um resultado das multiplicidades das forças que me atravessam, nos encontros ou desencontros ao longo do caminho. E cada encontro com as minhas companheiras, cada aula é uma oportunidade de chegar mais próximo de quem nós somos ou queremos ser, ou dos nossos projetos, né? Potências de agires. E a poesia, ela é uma subversão do que está dado. A gente pega palavras que nós conhecemos e transformamos em outras coisas. Nós deslocamos a realidade da realidade. E construímos esse plano, né, de imanência, uma afirmação, e o pensamento tem razões que a consciência, que a nossa consciência desconhece. E estou me apropriando do conceito de que o texto e a poesia é um corpo sem órgãos, né? O que é isso? É pensar não só com a minha mente, mas pensar com o meu estômago, ou pensar com o meu coração, ou me tornar um pássaro e escrever sobre o céu, e transformar a nossa vida, né, no máximo de alegrias e um mínimo de tristezas. E o nosso resultado, vamos dizer assim, do mestrado, deve ser um produto, né? E se o resultado da multiplicação na matemática é conhecido como produto, acredito que mais do que qualquer produto físico ou virtual que venhamos a construir, né, através da nossa dissertação ou manifestações, performances, enfim, cada qual vai adotar a sua forma, né, sei que nós, como humanos, nós seremos os melhores produtos após todo esse caminho que vamos percorrer aí, nesses 2 belos anos, todos juntos, juntas, juntes. Agora eu gostaria de citar Deleuze, né, à luz de Spinoza. Ele destaca: não sabemos o que pode um corpo. E eu gostaria, antes de finalizar com um poema autoral, gostaria de perguntar: o que pode
uma folha em branco. Porque a arte, ela é como uma folha em branco. Infinitas possibilidades. Pode ser barco, pode ser chapéu. Pode ser bula de remédio. Pode ser também um livro. Nós vamos estudar. Pode ser um portal para outros mundos. Pode ser um cartaz de denúncia. E também uma folha em branco. Pode ser uma dissertação, que é o que será. Espero eu. E para finalizar, digo, todas somos Marias. Desde a nascença, educadas à subserviência. Na infância, ensinadas a no colo carregar criança. E logo mais, que as panelinhas se tornariam das mãos a lança. Na adolescência, que tristeza. Ela coloca e tira da mesa. E tira essa roupa, porque não é coisa de menina direita. De tanto acatar, quando adulto ouviu que deveria ser recatada e do lar, e teve de catar seus cacos no chão, cortou as mãos. Então percebeu que o sangue é doce, que o destino a dor trouxe, e uniu forças para unir o que ela não separou. E descobriu assim, reconstruiu nós, e conectou os cacos partidos das Marias que andam sós. Todas somos Marias. Nossa sina e dever, lutar juntas pela igualdade e direito de pertencer. Assim como minha avó e bisavó, sou Maria no âmago do ser. Ancestralidade, orgulho, herança, minha alma clama e resiste por todas aquelas de nosso nome. E não irei me calar, apesar de qualquer homem. Carola Luz. Esse é minha deixa. Deixo um bom final de sábado para todos. Agradeço muito por estar aqui. E se tiverem alguma pergunta ou quiserem compartilhar alguma palavra, alguma experiência, qualquer coisa, meu Instagram, @escreveluei, fico à disposição para quem quiser trocar essa ideia. Um beijão da Carola, pessoal. Que maravilha, Carol! Pâmela, Aline, Rita, querida Marta, excelentes falas que nós tivemos aqui que nos permitem refletir tanto sobre nós mesmas e sobre o nosso mundo. E muito importante, com certeza, o reflexo de tudo isso que a gente está pensando e nós estamos pedindo que as pessoas nos ajudem a pensar, porque juntos e juntas sempre pensamos melhor, nas reverberações que essas reflexões originam e devem originar na nossa escola querida, né? Parabéns, gurias, parabéns, grupo querido da professora Marta Judici Narvaz. Então, nesse momento, que é um momento muito importante também, nós vamos pedir que as nossas queridas convidadas retornem a essa tela para que a gente possa refletir juntas, né? A partir também das perguntas que os nossos queridos e queridas convidadas nos fizeram. E a gente tem algumas perguntas, algumas reflexões. E aí nós vamos pedir para a Jennifer, que é a nossa querida dos bastidores aí, que está junto com o Henrique também, coloque a primeira. E aí essa pergunta é da nossa querida mestra já agora, né, ex-mestranda da nossa UERJ, a Daniele Hertel, a Daniele que fez a graduação, fez a especialização e fez o mestrado na nossa universidade. E a Dani, que trabalha também na Rede Municipal de Ensino de Porto Alegre, ela está nos perguntando, enfim, está fazendo uma colocação bem importante. Vou passar, então, para vocês, para que vocês possam também pensar. Está direcionada à Pâmela, mas com certeza é para o grupo como um todo. E ela diz assim, boa tarde, Pâmela.
Gostaria de saber se você e o grupo de pesquisa da professora Marta promovem ações de orientação para que a temática seja trabalhada na escola, visto que teremos um espaço primordial. Muito obrigada, Daniele, pela sua pergunta. E eu passo às meninas, então, essa reflexão. Muito boa tarde, então, Daniele. Obrigada, professora Cristina. Daniele, muito obrigada pela tua pergunta, pela tua escuta, né? E quando tu trazes se nós promovemos ações, né, de orientação para com a temática a ser trabalhada na escola, tu trazes um assunto muito importante, porque é a forma de orientar como isso deve chegar, né, a ser trabalhado na escola. Não como uma única maneira, mas uma forma de orientar, porque falando sobre essa educação decolonizadora a respeito da menstruação, a gente tem que entender que talvez seja necessário também olhar para as professoras, para os professores, né, e a sua formação, como lhe foi trabalhado com isso, para que tenha, né, subsídios, para que tenha esse conteúdo a ser olhado e também trabalhado. Então, eu acredito assim, que falando, olhando para o grupo, até as demais colegas, professora, podem me ajudar, que seria assim, muito interessante se pensar nessas, até como parte do projeto, né? Nós estamos iniciando as nossas pesquisas e eu entendo que sim, que parte do projeto também é elaborar uma forma, né, das escolas conseguirem esse momento, né? Ainda não temos, mas eu acredito que seja algo a se pensar sobre, sim, fazer parte do projeto, né? Peço às colegas para que me ajudem com isso, se dentro, porque acho sim, muito, muito necessário. Só para dizer, importante a questão da Daniele, né? Eu estou sem óculos, vou achar meu óculos aqui, porque senão... Mas, enfim, a ideia, sim, Daniele, é a gente fazer algumas ações de extensão, né? As meninas iniciaram agora em setembro, foi setembro, né? Que vocês iniciaram agora o mestrado. Então, a gente recém está em outubro, na verdade, né? Então, a gente está estudando, se reunindo, enfim, mas já está previsto, sim, a gente já tem comentado de fazer algumas ações de extensão com os projetos, com os trabalhos das meninas, ou né, a ideia também de poder fazer alguma extensão na forma de círculo de leitura, né, de roda de conversa, por exemplo, pegar o Explosão Feminista, né, um livro que trabalha bastante essas questões, e aí, então, a gente lê juntas e vê as possibilidades ali e tal. Ó, chegou aí a Aline, estava falando, Aline, da ideia de fazer as extensões, né? Isso nós já tínhamos falado, né, com a Aline, para a gente, então, organizar, e certamente, né, a gente vai divulgar, enfim, até no Instagram, né, Cristina, do grupo da linha de pesquisa, enfim, né, me divulgar para as escolas. A gente só não fez ainda mais coisas porque não consegue ter pernas e braços, e vontade a gente tem, né, mas muitas coisas a gente ainda não conseguiu. Mas vai sair, sim, podem ficar. Inclusive, professora Marta, acho que é importante também a gente deixar esse canal aqui como comunicação, né? Para que as pessoas que tenham esse interesse, inclusive, tenham já essa demanda e essa necessidade, também nos auxiliem a fazer essa construção, né? Porque é a ideia que a gente consiga fazer isso coletivamente também. Que maravilha, gurias, e me permito comentar também um pouco, porque sou da rede municipal, né, de ensino, sou colega da Daniele também, e entendo que exista essa demanda bastante forte,
né, desta formação, ou enfim, desse trabalho, desse preparo para essas professoras, esses professores que lá estão na Rede Municipal de Ensino de Porto Alegre e que já têm um trabalho de excelência também. Eu sou uma orgulhosa da nossa rede, né? É um trabalho muito bonito. Mas, com certeza, essa discussão ela é muito forte e tem um campo profícuo aí. Com certeza será muito legal. Parabéns pelas respostas de vocês, gurias, e pelas falas. Agora está tão bonito isso aqui, vocês todas aí alegres, sorridentes e falando sobre a temática. Nós temos também aqui uma outra... são reflexões do nosso querido colega também, do nosso grupo de pesquisa, que é o Marcos Vinícius Magalhães. O Marcos foi uma grande alegria recebê-lo nos nossos grupos de pesquisa e extensão. Ele veio trazido pela mãozinha do Lucas Pacheco Brum, nosso querido egresso da UERJ também, e que agora está no doutorado e muito nos alegra, e o Marcos também está no doutorado. Está lá em Brasília nos assistindo. Muito obrigada pela tua audiência, Marcos. E o Marcos está colocando assim uma reflexão. Então ele coloca assim: se considerarmos a lógica hegemônica que se institui o currículo da educação básica, bem como sistemas de avaliação que dizem, entre aspas, mensurar a qualidade desse ensino, de que modo poderemos, como professores, professoras, professores, pensarmos em um currículo que impulsiona a criação de novos mundos dentro da pesquisa de um, entre aspas, anticurrículo? O que que vocês acham, gurias? Obrigada. Ai, pergunta ótima, maravilhosa. É o que a gente tem tentado, Marcos. Encontrar brechas, encontrar linhas de fuga, encontrar espaços possíveis, né? Mas a gente sabe que a gente está aí. Ontem nós estávamos em aula discutindo um pouco, né, gurias, assim, essa questão das avaliações, das normativas, BNCC, enfim, né, toda a legislação que tenta nos engessar. Mas isso parece que foi assim quase desde o início dos tempos e, né, desde o início da escolarização no Brasil, né? Eu acho, pensamos que o desafio é a gente encontrar, né, as possibilidades, né, encontrar as brechas, encontrar os pequenos espaços, né, onde a gente possa fazer poesia, onde a gente possa falar sobre as mulheres que menstruam, onde a gente possa fazer anticurrículos, né, onde a gente possa dançar com um corpo mais livre, isso mesmo dentro desses currículos engessados que a gente tem, Marcos, né? Eu sempre brinco, eu já sou uma feminista velha, já milito há 30 anos na causa e já fui mais revolucionária no sentido de querer, não, então não vale, vamos derrubar tudo. Não, não adianta, é o que nós temos aí, é essa BNCC, é esse currículo. Então vamos ver onde é que a gente pode, quais são as brechas, né, que a gente pode... enfim, criar e, né, pelo menos na nossa percepção tem sido assim, né, e, enfim, claro que tensionar, né, os dispositivos políticos, né, para que possamos cada vez mais ter outras legislações que nos permitam, mas, por exemplo, a gente tem agora já legislação para trabalhar as perspectivas africanas e indígenas, a gente não tinha isso há um tempo atrás, né? A gente tem agora já, por exemplo, a Semana, né, da Mulher, para trabalhar as questões de gênero, violência contra as mulheres. Então, a gente pensa, né, que são pequenas brechas que a gente pode usar, né? Mas que a gente estando qualificado, capacitado, aí a gente vai, acho que aí a gente consegue enxergar, ah, nessa brechinha aqui dá, né? Mas a gente tem que ter olhos para ver, né? Eu acho que é algo que se persegue, né, professora Marta? Eu acho que é algo que se persegue, né? Porque é o que a gente falava, se a gente não perseguir novos mundos ou outras possibilidades, ou essas fissuras que a gente possa perceber nos currículos, aí sim a gente não vai encontrar. Porque não basta ter arte
na escola para dizer que é arte, né? Não basta ter música na escola tocando para dizer que tem música na escola, né? Não basta ter dança para dizer que tem dança. Então, existem modos de fazer, e esses modos de fazer é o que a gente consegue ter inspiração a partir de outras cosmologias, né? A partir de outros lugares, outros, né? De outras formas de existência que não estejam atreladas a essa lógica hegemônica europeia, né, estadunidense, inclusive dentro do próprio feminismo, né? Uhum. Ai, que excelente, gurias, excelente, é isso mesmo, que é isso do que é o possível, né, gurias, é, e temos que estar percorrendo, e já várias coisas a gente conseguiu, parabéns, isso aí mesmo. Antes de continuarmos com as perguntas, e as temos, é importante chamar a atenção para vocês, e por isso que eu digo aqui a público, que nós já estamos com o link do formulário de presenças, e eu chamo a atenção de vocês da importância de preenchê-lo e enviá-lo, para que depois a gente possa também organizar o relatório e fazer os certificados e enviar para vocês. Chamo a atenção e peço a gentileza de vocês para cuidarem a correção dos dados que enviarem ali, porque é a partir daqueles dados que os certificados serão confeccionados. Então, essa é uma importante, esse é um importante aviso. E aí nós continuamos, então, no nosso diálogo, ainda com a ajuda do Marcos Vinícius Magalhães, que vai nos fazer outra pergunta e nos ajudar a refletir a respeito. E ele diz assim, será que, de fato, o componente curricular arte é compreendido em meio à escola como um instrumento de reflexão e proposição de novas epistemologias e processos abertos à identidade e à diferença? O que vocês acham disso, gurias? Acho que não, claro que não, Marcos, já passo para vocês, com certeza que não, né? Do meu ponto de vista, na verdade, nenhum... Não sei se estou sendo muito radical, mas vamos trabalhar assim, a maioria dos componentes ainda são conservadores, né? Ainda trabalham com essa lógica da mensuração mercantilista de uma história que é ocidental, que é branca, que é patriarcal, que é colonialista, né? E a arte, do meu ponto de vista, ela não foge disso, né? Então, por isso que é esse o nosso esforço do nosso grupo, né? De poder ver outras coisas, conhecer outras coisas, desenvolver outras perspectivas. É essa proposta, né, Cris, inclusive, de algumas disciplinas, né, do nosso próprio mestrado em educação, de poder ampliar os olhares para, então, a gente levar o ensino de artes para a escola, né, com outros olhares também. Senão a gente só vai reproduzir, né, gente, história da arte, aqueles períodos da história da arte com todos os grandes clássicos masculinos, homens, representando as mulheres como as ninfas, os voaçantes, enfim, né? Então, por isso que nós precisamos enxergar ter elementos, né, para trazer outras perspectivas. Mas bem, com certeza, Marcos, né? Não, acho que as artes ainda não têm essa, mas tem a ver com a formação, né? Então, para isso que a gente precisa tensionar. Não sei o que as gurias pensam. Nós viemos discutindo, né, para que nós não sejamos apenas o pessoal das miçangas, né? Porque nós somos vistos como o pessoal das miçangas, o pessoal que, ah, eu vou vender minha arte na praia. Mas não é bem assim, porque a arte, ela, para muitos, ela é essa questão utilitarista, né? Essa questão do... É aquilo, está posto e pronto, não tem uma utilidade, não me serve, porque nós somos pautados nesse sistema para que nós temos que ser úteis, nós temos que ter uma organização, uma ordem, uma construção de pensamento para produzir e para capitalizar, né? E assim como o corpo da mulher sempre foi objeto e mercantilizado, a arte... tem que ser algo com finalidade. E, infelizmente, não é compreendido. Nós acompanhamos, né, a redução de disciplinas, né? A professora Cris, professora Marta podem nos falar ainda melhor, redução de disciplinas ligada à construção do pensamento, como filosofia, como a arte e a dança. Qual o espaço da dança na escola, né, Rita? É aquela
aí bota aqui, aí bota ali o teu pezinho, né? Ou a poesia é, Atirei o Pau no Gato, junto com a musiquinha, é tudo com um hinho, né? Eu acho engraçado que eu falava, a gente falava sobre isso na especialização, é colocar o hinho e o inha em tudo que seja ligado, né? Para reduzir essa perspectiva. Então, nós temos um baita de um desafio, né? Como artistas e principalmente nós aqui, como seis mulheres na tela, como mulheres para poder ter voz e realmente poder gritar e ser escutado. Que lindo. Parabéns, muito obrigada pelas falas, gurias. Opa, a Aline caiu. É a nossa internet, né? Daqui a pouco ela volta. Ela avisou e assim que foi instável, pediu desculpas, Cris, mas que ela vai estar tentando se reconectar. Tá bem, não tem problema, a gente entende. Na verdade, é isso que a gente tem passado há quase 2 anos, né? Nessa loucura. Mas parabéns pelas falas, pelas reflexões. E nós temos aqui um comentário do Thiago Hubert. O Thiago faz parte também dos nossos grupos de pesquisa e extensão, tem feito pesquisa conosco, ele é graduando da licenciatura em música nossa da UERJ. E aí ele diz o seguinte: maravilhoso o trabalho de vocês, gurias. Seria bacana vocês deixarem algum canal de contato com o projeto de pesquisa. Então, seria importante que aí a gente coloque, inclusive o Thiago está cuidando do nosso chat, que nós somos um grupo que se organiza com várias mãozinhas, né, ajudando. Muito obrigada, Thiago. Com certeza, as gurias vão passar ali para a gente poder compartilhar. Que bom. E a também, tá nós, Cris, opa, pode falar, Mimosa. Só para dentro do Thiago, é pena que a Aline caiu. A gente está organizando um espaço, inclusive um e-mail específico do grupo. Eu acho que é figuraçõesdofeminino@gmail.com, mas a Aline é que sabe direitinho que está fazendo isso para nós. Que é exatamente para ter também essa possibilidade, né, de comunicação, enfim. Mas que, com certeza, a gente está dentro, né, da linha 2 e vocês, a Cris, sempre super parceira, né? E até porque nós precisamos de músicas que falem das mulheres que sangram e das mulheres lutadoras, né, Cris? Então, tem toda uma... Queremos fazer aí umas parcerias com vocês também, né? Mas, sim, maravilha. A gente vai, deixa os contatos e a gente está organizando, né, essa forma, né, de poder deixar os projetos e leituras e sugestões e vídeos, enfim, à disposição. E vai ser, com certeza, muito acessado, tenho certeza, porque é uma temática candente, caliente, né? Que bom, queridas. Então, nós temos aqui a nossa querida professora Carmen Capra, que esteve conosco no dia 9, fazendo sua fala também. Ela integra o nosso programa de pós-graduação e educação da UERJ na nossa linha 2, a nossa coleguinha. Então, ela diz assim, e ela é das artes visuais, ela fala o seguinte: existem conflitos entre professoras no que entendem sobre, por exemplo, a dança válida, entre aspas, ou não válida, entre aspas, na escola, ainda que sejam amplamente praticadas na sociedade. E aí, a professora Carmen pergunta sobre um debate feminista entre professoras da escola enquanto um corpo, entre aspas, docente. O que considerariam sobre esse assunto, gurias? Excelente pergunta, professora Carmen. Muito obrigada. Olha, dá um outro seminário, Carmen, só sobre isso, né? As questões feministas, acho que a Rita colocou muito bem, e talvez tu possa também responder, Rita, que tem a ver, né, com essa coisa desse corpo. Na verdade, nós não temos uma única perspectiva feminista, né? Nós temos, sei lá, né, várias, muitas perspectivas, que são, inclusive, de alguma forma, que se contradizem em alguns aspectos, que se questionam, se tensionam, né? Então, assim, essa questão do debate feminista entre professoras na escola, primeiro a gente teria que pensar, Carmen, de que lugar a gente ia falar, de que feminismo, né, a gente ia falar, né?
para começar a conversa, né? Mas uma das coisas fundamentais do meu primeiro ponto de vista é que as pessoas ainda não conhecem feminismo, né? As pessoas distorcem, têm uma relação com o feminismo do senso comum, né? Que rola por aí e tal. Então, acho que é ainda... É um desafio também, né? A gente poder levar, né, o feminismo como uma luta das mulheres por acesso a direitos, a igualdade... E a igualdade também tem uma grande discussão, a gente quer ser igual ao quê, né? Não a esses homens que estão aí, né? A essa masculinidade tóxica e hegemônica e tal. Então, tem muita discussão, né? Mas acho que a primeira questão seria isso, assim, né? De que lugar, de que feminismos a gente está falando, né? E aí até a questão do corpo, né? De que corpos estamos falando, né? Não sei se tu quer complementar, Rita, tem a ver com a questão do corpo, né? Enfim. Na verdade, não é só a perspectiva plural e que a gente abraça, acolhe e, né? Que quanto maior, mais diversidade, melhor, porque a gente é formado por isso, né? A unanimidade, ela costuma não só ser burra, quanto também reprodutória de alguns aspectos. Mas nem toda professora, ou seja, nem toda mulher, necessariamente... é feminista, né? E a gente não é um pré-requisito, assim, né? A gente, por mais que possa soar para alguns um contrassenso, mas não tem, porque muitas vezes as pessoas, e a gente estava falando sobre isso ontem, muitas vezes as pessoas não sabem, ou validam a dança, ou validam determinada coisa, porque não sabem que existem outras formas de fazer, né? Por desconhecer que existem outros modos. Porque a gente está falando do ensino, né? A gente está falando desse lugar da onde os professores e professoras habitaram e habitam, né? A gente é o que é na vida. A gente não liga um botão lá para ser um professor diferente daquilo que a gente aprendeu, né? Então, essas questões todas de um corpo docente, eu acho que a escola também precisa pensar, e eu acho que os professores de arte nesse lugar teriam, vamos dizer assim, uma perspectiva estratégica de fazer essa reunião, né? E pensar nessa transversalidade, porque muitos professores dentro da escola trabalham basicamente que nem os municípios, né? Cada secretaria trabalhando num lugar como se tivessem secretarias independentes, como se não estivessem todas fazendo parte de uma mesma prefeitura, né? Então, os professores na escola também muitas vezes trabalham assim, de forma isolada, o que dá, às vezes, até uma certa solidão e um certo cansaço, né? Então, eu acredito que seja importante também a gente pensar numa transversalidade, e a arte tem um papel fundamental por ter essa capacidade de reunir, né, de agregar, de tornar próximo. O encontro sem arte não é um encontro, né? Um encontro sem alguma manifestação artística não é necessariamente um encontro. Então, se a gente tem esse poder, que a gente aproveite essa potência, né, de poder reunir e poder, sim, talvez, quem sabe, um sonho, tá, fazer de professores de uma escola um corpo, basicamente como a gente pensa na dança, né, um coletivo como um corpo só, né, um corpo docente, né? Que maravilha, gurias. Um corpo sem órgãos, né? Um corpo docente sem órgãos, né? Que possa pulsar em todas as suas intensidades aí, todo mundo tangenciando e tocando pelas bordas, que é o que a gente precisa. Que lindo. Parabéns, gurias. Excelente a fala, excelentes comentários. Nós temos, então... Uma colocação em quatro partes do nosso professor Eduardo Pacheco, são quatro atos de uma fala, nosso coordenador, então, do programa, e aí vou colocar aqui para vocês, e agradeço muito o professor Eduardo pela sua questão, para nos fazer refletir. Ele diz assim: mas, Marta, será que podemos desconsiderar os professores, as professoras que estão atuando a partir do debate que vocês estão propondo? Será que não existem currículos já atuando neste sentido? Quantos formandos tem, por exemplo, a UERGS, né? Já formou e alimentou as escolas e as discussões? Me parece que uma coisa é o majoritário, o outro são as forças reativas.
Verdade, né? E aí, gurias, o que que a gente pensa sobre isso? Obrigada, professor Eduardo. Edu, querido, com certeza, claro que nós não podemos desconsiderar, e ao contrário, consideramos nossos parceiros e parceiras nessa luta, né? O que a gente está trazendo é a grande maioria, ainda é a escola hegemônica, né, no nosso Brasil, né? E a gente sabe, por toda a legislação e por todas as nossas vivências e, né, pesquisas e tal, de que ainda essas questões elas são muito pouco debatidas na escola, né? E agora, inclusive, tem toda essa ressaca aí de escola sem partido. Mas eu concordo contigo, claro que tem, né? Tem escolas, tem espaços, tem algumas brechas, e o que não tem, a gente vai tendo que criar, né? Acho que os nossos formandos, formandas da UERGS, né, tem um papel bem legal, bem importante de tensionar isso nos seus espaços, mas a gente também não pode esquecer que muitas vezes esses tensionamentos não são bem acolhidos, né? E aí tem todo, que eu acho que é o que o Marcos antes trazia lá, quer dizer, toda a questão das provas, da mensuração, né? Então é isso, é esse jogo, é esse embate, é essa luta política, né? Que na verdade é política sempre, né? Por que tipo de educação, né? Que tipo de educação se quer, que mundo se quer, que sujeito se quer formar. Mas com certeza temos muitos professores e professoras, certamente aqui, né? Inclusive que estão nos assistindo, que fazem já trabalhos muito legais, né? Mas o que a gente está falando é no sentido do majoritário, do hegemônico, e também, certamente, que estão ali essas forças conservadoras e reativas, né? E, então, agora tem um fato. Tem um fato, Marta, que é irrefutável, assim. A UERGS é um campo de contaminação de outros olhares, e isso se deve a vocês, e aí estou olhando para duas daqui, né, professora Marta, professora Cristina, professor Edu, professora Carmen, pessoas que têm esse lugar, esse olhar, esse aprendizado, porque isso, a educação, assim como lá na escola, aqui também no ensino superior, é feito por essas pessoas, né, então, assim, é feito por um pouquinho de todo mundo, né, que faz isso. Então, a gente tem o privilégio de estar aqui convivendo e tendo essa oportunidade com esses olhares e essas pessoas. E é isso que a gente precisa ter. Eu acho que é de grande responsabilidade isso, quando a gente tenta fazer, ampliar esse lugar, né, de um acesso que a gente tem, né, e que a gente consiga chegar e fazer e realmente contaminar. E eu acho assim, se existem hoje pessoas que estão fazendo esse olhar diferente, fazendo essa educação e essa prática artística diferente na escola, com certeza, eu acredito que 99% veio dessa universidade. E eu acho que a nossa escolha de estar aqui tem a ver com isso, né, tem a ver com esse modo de fazer da UERGS. Aproveito para fazer um agradecimento público, então, à professora Cris, né, que por meio da professora Cris, que eu fiquei sabendo da especialização em formação de leitores, né, que eu passei esses 2 anos já, que isso sucedeu. Acontece às vezes, né? A gente, às vezes, é tão ruim, né, que a gente quer falar com tanta emoção e aí a internet nos corta, né? Mas a Carola, querida, eu conheço ela já há algum tempo, já também da Secretaria de Educação, e conheci o trabalho dela, amada, e também observei e pude participar também na especialização. É uma querida que está fazendo um trabalho lindo, né, e é um presente aí para nosso programa de pós-graduação. Parabéns, gurias, pelas falas. E temos, então, para finalizar, uma pergunta da Aline. Então, a Aline Korndorfer, né? As terminologias como corpo discente, docente, de pesquisa escolar, etc., não seriam também discursos com efeitos na perspectiva da normalização e padronização de corpos? Ok, gurias? E aí? Sim, com certeza, né? O tempo todo a gente vem tentando desconstruir, né, alguns termos, algumas linguagens,
Porque elas, a linguagem revela o jeito de tu ver o mundo e constituir o mundo e modificar ou não, enfim. Então, com certeza, Aline, eu conheço a Aline, participei da banca da qualificação dela, um trabalho muito interessante, ela é nossa mestranda também, Cristina, né? E com certeza, acho que são termos todos que a gente precisa problematizar, enfim, né? Muitas vezes me parece que a gente acaba usando algumas coisas em função das normativas, né? Das necessidades de acompanhar e, enfim, incluir algumas normativas, seja lá para escrever um projeto na CAPES, para passar no CNPq, né? Ou porque na legislação tal a nomeação está assim. Mas com certeza, Aline, eu acho que são terminologias que a gente tem que rever, que repensar, e que daqui a cada vez mais ousar, né? Inventar novos termos, né? Eu acho que está aí. Eu acho que a gente precisa performar as terminologias, sabe? Se eu colocar uma placa agora aqui dizendo consultório dentário, eu não me torno uma, né, uma dentista. Então, eu acredito que a gente precise também intencionar e performar esses termos para ressignificá-los, né? Para ir além do nome, né? Para que haja algo que esteja, que escape do nome, que é o que a gente tenta escapar de tantas representações, né? Querida. Ah, Carola, minha flor, voltaste. Então, por favor, te foi tirada a palavra, mas agora nós te damos de novo. Mergulhei, né? A internet tem dessas coisas, faz a gente ficar mergulhando e indo e voltando, enfim. Não, eu quero fazer esse agradecimento público, né, à Prof. Cris, que eu fiquei sabendo da seleção para especialização em formação de leitores, devido à nossa amizade no Facebook, né? E depois a gente estreitou, porque eu também sou contadora de histórias, foi lá na SMED que eu conheci a professora Cris, e daí foi toda essa construção até chegar aqui e ser muito bem recebida pela professora Marta, que fez a entrevista, e a professora Carmen, e é esse clima que nós temos aqui, de estar em encontros muito prazerosos, estar realmente em família, em companhia. É família, para mim é família, um companheirismo, enfim, é só gratidão, é um crescimento diário, são tensionamentos que não provocam tensões, são tensionamentos que provocam evoluções, que provocam uma expansão do nosso conhecimento, e a cada dia eu tenho agradecido pela oportunidade, né, de estar aqui e poder ter esse privilégio, né, de pensar, de me pensar, de me reconhecer, de me reconectar comigo, para que eu possa fazer assim como vocês, professoras, professores, fazem, né, esse efeito de dominó, de corrente do bem, é pegar aquela pecinha que sou eu, que somos nós, nossos colegas, e empurrar para que a gente faça essa reação em cadeia. Isso que eu acredito que é a educação, que é a arte-educação, que é a dança, que é a escultura, que é, enfim, alguns acham simples, que é uma colagem, mas não tem nada, né? Nós fizemos na Feira do Livro, há uns 2 anos, né, Prof. Cris, o Sarau Dadaísta, aquela poesia construída ao acaso, né? Mas não é o acaso, assim como a vida não é, né? A gente não escolhe nada, a gente só vai surfando, né, assim como a nossa conexão da internet aqui. O meu muito obrigada, gurias, eu tô muito feliz, né, posso dizer que os afetos aqui são afetos amores. Que lindo, Carola, muito obrigada. E aí agora a gente vai se encaminhando para o final, eu vou pedir a gentileza de vir aqui, então, a Jennifer, nossa querida WebTudo, o Henrique, que é o nosso querido WebTudo também, que ele está nessa perspectiva também, coisa mais querida. E, nesse sentido, a gente vai, então, se aproximando desse final do nosso encontro. Quero dizer que nós tivemos bastante gente participando, assistindo, e esta atividade fica no nosso canal do YouTube, Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços, e nós convidamos vocês para
acessarem o nosso canal. Nós temos um site também, Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços, que nomeia, e lá nós temos inúmeras atividades, porque também é o objetivo da gente. Nós temos uma preocupação muito grande de retornar o que essa querida universidade nos traz, e até me emociono, né? Então, é muito importante que a gente retorne, né, a essa instituição tão querida. E agora, então, deixa eu parar, porque senão eu choro e eu tenho que cuidar um pouco isso. A gente vai dar os nossos agradecimentos finais. Vou passar a palavra, então, para as meninas e depois a professora Marta. Vamos começar com a Pâmela, minha flor. Diz o teu tchau final. Muito obrigada, agradeço extremamente por esse encontro. Obrigada a toda a equipe que nos proporcionou isso, em nome da professora Cristina. Né? Quero fazer o meu agradecimento também ao coordenador do curso do mestrado, professor Edu, que é meu professor também, e que estamos construindo diálogos tão importantes. Quero agradecer muito a Rita, a Carola, a professora Marta, por todo acolhimento, né? A Jennifer, o Henrique, que fizeram parte dessa equipe, que nos auxiliaram, e a todos que estiveram conosco, né, fazendo essa construção e dizendo que, sim, o nosso trabalho é um trabalho de construção coletiva. Ouvir o que esse coletivo está dizendo e poder caminhar nessa construção para fazer sentido, dar sentido e significado ao que estamos pesquisando, né, é o nosso propósito. Então, um grande beijo, muito obrigada. Amada, muito obrigada, Pâmela. Rita, minha querida, teu tchauzinho para o povo. É simples. Primeiro, obrigada, gratidão a cada uma, a cada um de vocês que estão aqui nesse sábado. Minha vizinha, Jennifer, basicamente vizinha, que está aqui, que tornou tudo isso possível. Eu vou deixar a galopeira para a próxima. E eu queria dizer, venha 2022. E é preciso estar atento e forte. É isso. Obrigada. Querida, muito obrigada, Rita. Carola, meu anjo. Ah, eu falei, já agradeci um monte, mas eu acho que nunca é demais agradecer, né? Agradecer a todos que aqui estão nesse mosaico lindo, a Jennifer, o Henrique, o prof. Cris, minhas companheiras Pâmela, Rita, Guerra, a prof. Marta, que é a nossa orientadora, desorientadora, que é como um furacão na nossa vida, né? Que nos faz girar em torno de nós mesmos, ir para cima e para baixo e encontrar os caminhos. E só gratidão a todos e também a quem nos assistiu, quem fez perguntas, quem está interessado no nosso trabalho, nos deixamos aí à disposição. E deixo também a minha pergunta, né, para que vocês pensem, porque eu acho que mais importante do que qualquer resposta são as perguntas que nós fazemos, né? O que que pode um papel em branco? Querida, um beijo para todos. Obrigada, Carola, parabéns. Marta, minha colega amada, contigo. Cris, eu não temos palavras para agradecer, né, essa tua iniciativa, que já não é de hoje, tu há muito tempo promoves esses encontros, esses seminários, que eu acompanho todos, das educação musical, às vezes eu nem entendo muito, mas adoro lá dos bebês, da educação infantil, mas eu adoro tudo, então às vezes tem coisa que eu não sei muito bem, que não é a minha área, né, eu venho toda da psicologia, mas enfim, mas eu curto muito, então tenho a maior admiração, né, pela tua organização, pela tua equipe. Parabéns, Jennifer, parabéns, Henrique, muito obrigada, né? Obrigada, meninas, obrigada, minhas parceiras de discussão. Realmente é uma revolução que a gente faz, naquele nosso grupo do WhatsApp, que não para, com mensagem, com texto, com indicação, com leitura, com vídeo, né? Às vezes a gente, hoje não, né? Mas enfim, mas a gente vem se alimentando, né, dessas questões. Quero agradecer também, né, a todas as pessoas que nos acompanharam, que, enfim, nos ouviram, que fizeram questões tão importantes. Claro que a gente gostaria de ter um dia inteiro, eu acho, assim, para poder responder e debater mais cada uma delas, né? Mas agradecer a professora Carmen Capra, professor Eduardo Pacheco, nosso coordenador do nosso mestrado, pelas questões também, que certamente vamos ter que seguir discutindo em outros momentos muito importantes, né?
e dizer que temos várias coisas em comum, né? Como a Carmen Capra, professora, falava, que também trabalha com estética, com arte, com política, né? A professora, né, a Cris, que trabalha, e o Edu, né, com a questão da música, né, quer dizer, o quanto as músicas também atravessam, né, essas nossas pesquisas e essas nossas questões com o feminino e com as mulheres e com as representações das mulheres nas músicas, nas letras, enfim, né? Então, o quanto a gente tem certamente muitas interlocuções e encruzilhadas aí para se encontrar, né? Então, só quero agradecer, só tenho a agradecer, em especial a Cristina, né, em nome de todo o grupo e das pessoas que estão aí participando também. E vamos, semana que vem, então, nos agendarmos, que aí a prof. Cristina que vai dar o seu show, né? Vamos já, já estou agendada para o seminário. E que venham muitos outros, Cris, né? E conte com a gente, conte com o nosso grupo para inventarmos mais coisas. Que bom, parabéns, Marta, pelo teu grupo, pelo trabalho maravilhoso que a gente tem e que podemos desfrutar e aprender muito. Muito obrigada mesmo. E aí, então, vamos nos encaminhando. Henrique, o teu tchau final. Então, pessoal, eu queria agradecer a presença da professora Marta, que é minha professora do mestrado, querida professora, e também queria agradecer a professora Cristina, que encabeça tudo, organiza tudo isso. E também minhas colegas, a Pamela, a Rita, a Carola e a querida Jennifer, que está sempre organizando tudo. Isso aí, tchau, pessoal. Obrigada, Henrique, amado. Jennifer, meu anjo. Então tá, né? Que tarde, né, gurias? Bah, parabéns, assim, as meninas e a Carola, a Rita, Pamela, a Prof. Marta, né? Dado o conteúdo de hoje, eu acho que é um privilégio a gente ter assistido, né? Ter escutado tanto e refletido. Então, parabéns. Que possamos ter mais e mais discussões, mais reflexões. E até semana que vem, né? Semana que vem tem mais. Obrigada, Prof. Cris, né? O Henrique está comigo aqui no, nos bastidores. E é isso aí. Que bom. Muito obrigada, Jennifer. Então, com alegria no coração e com muito carinho, mais uma vez eu agradeço a participação do pessoal, então, do grupo de pesquisa da professora Marta Narvaz. Aprendemos muito nessa tarde. Agradeço imensamente a parceria da Jennifer, do Henrique. Agradeço também nos bastidores, que aqui não aparece, o Tiago e uma legião de pessoas, cada um fazendo um pouquinho, e mesmo que ativamente não façam, em pensamento estão fazendo. E esse grupo, ele é muito importante também, eu tenho um carinho muito grande pelos nossos grupos de pesquisa e extensão, a quem eu agradeço de público aqui, e convido para a semana que vem saber um pouquinho do que a gente tem inventado de moda aí, nessa loucurada, desde, vamos dizer assim, a pandemia, mas isso já vem há mais de 10 anos, né? Então, aguardem cenas dos próximos capítulos. Um abraço carinhoso a todos e a todas. Muito obrigada, gente. Muito obrigada. Até! Até!